Você quer cumprimentar as pessoas? Eu não cumprimento ninguém. Você não completa ninguém? Por quê? Ninguém. Você nunca viu nenhum dos meus vídeos? Eu não dou oi pra ninguém. Porque eu odeio dar oi, eu acho a coisa mais ridícula desse mundo. Oi. Explique o que estamos fazendo nós dois juntos. Eu vou dar uma. Explique quem somos nós. Eu todo mundo sabe, você não. Por quê? Porque o quê? Vai estar no meu canal? Vai estar no seu canal. Você já apareceu no meu canal? Era pra ter aparecido, não? Ainda não sabe o vídeo de carnaval. Então eu vou aparecer no seu canal. Esse Oi! ser. Pra começar o vídeo. Não tem oi. Tem Não tem oi. oi. Tipo, a gente simplesmente começa. Sabe? Começa Começa. logo, velho. Já comecei, já estava falando, você me cortou. Não, então. Ok. Então, esse ser do meu lado, aqui, este Eu. menino, ele compartilhou uma barriga comigo. Ou seja, a gente saiu da mesma pessoa. É, a gente é gêmeos. Não. Esse é meu irmãozinho. Lindo, maravilhoso. Gracinha de menino. Fiquei meia hora arrumando o cabelo, ela sozinha. Só pra dar a mão. E aí, a gente vai. Gabriel teve uma ideia de fazer uns vídeos. Seguinte, tem quanto tempo que a gente mora junto? Não mais. Exatamente. A gente mora separado. Chora agora. Então, a gente não mora junto mais. A gente quase nunca conversa mais, porque a gente não vive mais E junto. porque ele não me suporta? Também, tá. A gente não mora juntos. A gente não conversa mais. Não. Fica difícil até de quê? Jogar, lembra? Como a gente vai jogar videogame? A gente não consegue mais. Fica difícil encontrar pra jogar videogame. Hoje a gente tentou encontrar pra jogar e não deu. Não deu porque travou. Travou. E aí agora. Eu não sei mais o que você faz. Não sabe mais. Você não sabe o que eu faço. Eu operei. Isso porque ele morava. Olha só, ele morava comigo. Eu operei, ele ficou sabendo uma semana depois. Ele disse assim: você operou? Aí eu falei: há uma semana. Aí ele: ó, então tá. Agora imagina morando separado. Ele não sabe nem o que eu faço na minha vida. Você não sabe o que eu faço, né? Você bebe. Mas então, a gente vai começar agora esse projeto que chama. Não tem nome. Não tem A nome. gente não pensou. A A gente gente ficou não pensou no nome. à toa pra caralho, não pensou. A gente vai pensar no nome e vai estar no Agora. nome do vídeo. Aí. Agora eu vou pensar no nome. Ó! Brainstorm. Hã? Brainstorm. Não, A gente vai fazer. ah, Não, tá. a gente. Vai chamar. Mas a gente vai fazer isso na frente das Na pessoas? frente das pessoas? Então Aí tá é bom. legal, então. Brothers. Não. Hermanos. Não. Os Oliver. Os Oliver. Os Oliver. Não. Não. Pra Oliver. Pro Oliver. Pra Oliver e pro Oliver. Então, projeto Yeah. pra Oliver. Pro Oliver. Mas então, projeto agora, como é que a gente vai Conto fazer? projeto. Aí eu tenho que explicar Explica. o que eu entendi. É, vamos ver se a gente Enfim. entendeu. O Gabriel falou assim: como eu não sei o que tá passando sua vida, você não sabe o que tá passando minha vida, a gente vai fazer o quê? A gente vai fazer um vlogzinho falando o que que eu fiz durante a semana, o que que ele fez de interessante. Vai ser mandar uma carta pro outro. É como se fosse uma carta gravada, porque a pessoa não está te respondendo lá. Então você pega e fala tudo que você quer pra ela, blá, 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 blá. Aí ele vem e responde, entendeu? Aí eu vou mandar pra ele, aí vai ter um vídeo no meu canal. Aí ele vai mandar pra mim, vai ter um vídeo no canal aqui. Quem começa? Você, porque esse vídeo tá vindo no meu canal. Aí o próximo vídeo vai ser no seu canal. Aí depois no meu canal. Aí depois no seu canal. Aí depois no meu canal. E é só isso. Ou a gente vai falar alguma coisinha aqui agora. Era pra gente estar jogando videogame, mas É. o trem travou, aí a gente tá gravando. É importante lembrar que tem que se inscrever nos dois canais. Sim, porque senão você vai perder. Porque senão você vai chegar assim, meu canal vai assistir, ah, aconteceu isso. Aí você vai, tipo, não vai entender o próximo. Porque vai ter a ver com o que ele falou lá. E aí você vai ver lá o que ele falou lá. Vai que eu te ignoro. Primeiro vai ser legal, que eu tava comentando. Eu vou tirar isso aqui. Eu tava comentando com o Gabriel que o primeiro vai ser legal porque vai ser contando a próxima semana. Se inscreva no meu canal. Olha, ótima pessoa. Puta que pariu. Então Enfim, é isso. quem me conhece se inscreve no dela. E Quem conhece ela se inscreve no meu. é isso. Se inscrevam e curtam e Tá, então comentem. você clica em mim pra se inscrever no meu canal. Clica em você pra se inscrever no seu canal. Ok. Então, beijo. Até semana que vem. Vai sair um diazinho aí. Aí vai ser tipo assim, o meu todo. Todo tipo.
quinta. Então vai sair quando der, quando a gente conseguir gravar. Tá. Então é isso, falou. Beijo! Tchau! Foi nisso, você quer ver? Vem! Ah, então, viu? Não. Tá em mim. Tá em mim.